eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana neste domingão. E vou estar mostrando, galera, uma melhoria que esse glitch que aconteceu aí ontem, né? O novo workaround do GC2F, pra gente tá pegando qualquer veículo, aeronaves, em qualquer lugar do mapa. Essa melhoria foi trazida ontem mesmo pelo X-Memories, exatamente, o lendário Memories, exatamente, de tantos outros glitches, como o Car2 Avenger, tá galera, como outros, dezenas e dezenas de glitches aí, tá? Pra quem não sabe, o Memories, tá galera, é este aqui, então faça a gentileza de segui-lo lá no Twitter, porque vale muito a pena acompanhar esse camarada aí, que é o nosso compatriota, tá bom? Olha só, o amigo vai estar me passando essa aeronave, e eu estou aqui num aeroporto, tá galera? Como eu disse, pode ser em qualquer lugar do mapa. Já trouxe o meu caminhão para cá, não vamos precisar do modo de mira diferente, e aqui dentro do caminhão a gente já precisa ter um carro grátis, ok? Que a gente vai estar perdendo. Galera, muita gente me perguntando se tem que bugar antes em algum lugar. Galera, não precisa bugar em lugar nenhum, faça exatamente o que eu estou fazendo aqui, e o glitch é massivo, tá galera? Dá para fazer massivo. Olha só, não se esqueça de deixar aqui em veículos como acesso a passageiro, tá galera? Não se esqueçam deste detalhe aí. O amigo vai entrar dentro do veículo, vai apertar o Option ou Start e vou mostrar a melhoria que ficou muito melhor com essa, enfim, tá? Do Memories. Vamos chegar aqui na traseira, setinha da direita, o amigo será expulso, ele volta pro veículo. Ok? Eu gosto de afastar o veículo. Tem gente que afasta o caminhão, tá galera? Eu vou afastar mesmo o veículo. Ok? Ele fica aí. Agora a melhoria é esta, tá galera? Olha só. Vamos vir aqui, ó, no Franklin. Ok? Setinha para baixo, coloca em cima do Franklin. Cancela. Sobe na bolinha. E assim que aparecer ali, tá galera, entrar com amigos próximos ou comando, setinha para baixo, olha só, e clica, tem que ser rápido, tá? E aí vai dar a tarja preta, a gente clica, agora setinha para baixo, analógico direito para cima, solta os dois ao mesmo tempo e cancela este alerta, ok? Agora é só entrar na aeronave, se não der para vocês, então siga jogadores com mira diferente. Entre na aeronave, estou no caso aqui mostrando pegando a aeronave, mas pode ser qualquer veículo. E vamos sair vazado daqui, tá galera? Se afaste-se aí do centro de operações móvel. Insano, aproveite, porque a gente não sabe, tá? A Rockstar já tá aí tremendamente revoltada com os glitches. A qualquer hora, a qualquer momento, ela pode também colocar um hotfix cavalo em cima desse método que é super insano. Então aproveite, se você tem que pegar algumas coisas, aproveite já. Olha só, tomei a tela preta aí. Galera, bam! Olha aí o meu Hydra fantástico dentro do meu centro de operações móvel. Insano, tá galera? Insano. Agora, basta a gente sair daqui de dentro. Óbvio, né? Veja que para a aeronave pode ocorrer, tá galera, que o veículo grátis fique aqui. Ok?
caso de veículos, a gente sai com o veículo lá de dentro, né? Mas aqui no caso, basta devolver este veículo, venha no centro de operações móvel aqui, ó, em propriedades móveis, e solicite o veículo pessoal. E logo em seguida, a nossa aeronave já estará plenamente, lindamente, na sessão. Ok, galera? Então, aproveite este domingão aí, tá? Quem não quiser perder o glitch, né? Então eu sugiro que deixe aí em modo repouso, né? Como eu estou fazendo, para que a gente não perca esses glitches aqui, tá bom? Olha só, like no vídeo, tá? É a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar o nosso canal. Dê uma força grandiosa também lá pro nosso parceiro Memories, a lenda, grande ex-Memories aí, tá, galera? Ah, e um detalhe, para você que ainda não fez parte e não faz parte do nosso Discord, então venha para nossa comunidade que vai crescendo cada vez mais, com salas pro PS4, PS5, Xbox e PC. Venha fazer parte, se divertir, trocar ideias, tá? Sobre o jogo, sobre outras coisas, fazer amizades, que é o mais importante, tá, galera? Enfim, ok? Espero que tenham gostado dessa dica super top, tá, galera? É, já vai deixando o seu like mais uma vez aí pra fortalecer o nosso canal, né? Enfim, um ótimo início de semana pra todos e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo pra vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.